Querido povo de Deus, estimados irmãos e irmãs, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Neste domingo, amados irmãos e irmãs, nós estamos celebrando este caminho, esta preparação para a grande festa que se aproxima, que é a festa de Pentecostes. O discurso de Jesus deste dia é um discurso, está dentro do contexto, amados irmãos e irmãs, de despedida, em que ele se encontra com os seus discípulos, naquele momento, naquele contexto de ansiedade, de dramas, daquele sentimento que os discípulos permeiam a vida dos discípulos. Nós iremos perder o nosso mestre. Diante de tantas situações, nós estaremos a sós. Aqui, a liturgia nos mostra esta presença de Deus, nesse contexto, que essa presença de Deus que tranquiliza, que busca tranquilizar a vida e a caminhada da igreja, a vida dos discípulos. E aqui Jesus nos diz hoje que o Pai enviará para os discípulos um defensor, que eles não estarão sozinhos. E aqui, claro, que nos coloca o fundamento desta ação de Deus, estimados irmãos e irmãs: se me amais, guardareis os meus mandamentos. Revela para nós nesse contexto que Deus enviará um defensor para os discípulos. Revela primeiro esta comunhão de Jesus com o Pai, como o eterno intercessor, o revelador deste amor do Pai. Mas esta ação de Deus, manifestada em Jesus, ele coloca também esse critério, que nos remete sempre à antiga aliança, né, o Pentateuco, o Deuteronômio, que nos fala dos mandamentos, que nos fala da aliança. É preciso, para permanecer nesse amor de Deus, né, usufruir da sua presença, é preciso que a gente guarde os mandamentos. É preciso a gente aprender a amar. Aprender a amar como o próprio Jesus ama o Pai, e o Pai assim o ama. E o outro segundo tópico desse evangelho, que Jesus promete o defensor, e esse defensor vai ser o Espírito da Verdade, o Espírito Santo, o Espírito da Verdade. E o terceiro tópico que nós podemos tirar e podemos concluir como tema central, fazer como tema central, é o que Jesus promete: não vos deixarei órfãos, não vos deixarei órfãos, eu voltarei a vós. Esse discurso que nos remete, né, nos enche de esperança, nos enche de paz, mas um discurso para aquilo que virá, preparando os discípulos para aquilo que virá. Eles não estarão sozinhos. Então, colocando, amados irmãos e irmãs, falar dessa ação do Espírito Santo é falar daquilo que não é algo periférico na vida da igreja, mas é algo que é, né, central. A igreja de Cristo, a igreja de Deus, que já faz mais de 2000 anos, a igreja que passou gerações, tanto tempo, séculos e séculos, e uma igreja que continua a guardar o amor de Deus, a guardar o ensinamento, a guardar o ensinamento de Jesus. E ela que faz com que este amor seja cada vez mais atualizado, faz com que esse amor chegue cada vez mais à vida de mais pessoas, porque ela tem permitido
ser conduzida pela ação do Espírito Santo. Então, esta consciência de que Deus voltará, de que Jesus voltará, de que Jesus permanecerá conosco, que Ele nos dará um defensor, amados irmãos e irmãs, é muito importante para nós. Não caminharmos, né, com essa consciência de que nós não caminhamos sozinhos. E talvez o sentimento pior que pode nos envolver seja o sentimento de sentirmos órfãos. Que sentirmos órfãos, talvez nós conhecemos naturalmente, órfão de pai, órfão de mãe. A pessoa talvez não tenha o pai e a mãe para poder dar um abraço. Não tem o pai e a mãe no sentido da proximidade para defender. Não tem o pai e a mãe, muitas vezes, nesse contexto de ser ali o provedor de alimento, do alimento material. Não ter o pai e a mãe diante dos momentos de tempestade, de confusão, para orientar, para corrigir, mas também para animar. Não ter esse pai também espiritual, não ter alguém que os defende. Diante das perseguições, diante das coisas erradas, ser ali um intercessor, ser ali um defensor. Como assim Jesus foi para os discípulos? Esteve com os pobres, esteve com os famintos, esteve com os desvalidos, esteve com os pecadores. Esteve com os discípulos, motivando-os na caminhada diante das pedras, sendo motivo para os discípulos de erguimento. Então, por isso Jesus está falando: olha, por mais que a realidade da minha morte é iminente e certa, eu vou para o Pai, vocês não estarão só, porque eu darei a vocês o Espírito da Verdade. E este Espírito da Verdade, nesse contexto, estimados irmãos e irmãs, o Espírito da Verdade é naturalmente o Espírito do amor, o amor como fundamento de toda a nossa vida. Aquele que o mundo ainda não conhece, que o mundo ainda não consegue ver, é porque ainda não conheceu o amor, não conheceu o próprio Jesus. Porque o Espírito é aquele que revelará este amor de Deus, o amor de Jesus, por cada um de nós. Então, hoje, nessas circunstâncias que nós estamos vivendo, estimados irmãos e irmãs, Jesus está dizendo para nós: não tenha medo, não se deixe levar pelo pessimismo, não se deixe levar pela destruição. Eu estou convosco todos os dias. Segunda leitura nos fala, né? Dê sempre razão da sua esperança. Nós, como cristãos, né? Nós, como cristãos, neste tempo de pandemia, é fundamental que a gente, nas palavras, nos encontros que nós temos no nosso dia a dia, nos telefonemas que nós recebemos, nas videoconferências que nós fazemos, que a gente transmita esperança, que a gente transmita vida, que a gente transmita esta capacidade, né, dos discípulos de Jesus, de nós filhos de Deus, de nos doarmos também ao outro. Perceber que na nossa caminhada, na nossa missão diária, Deus continua a caminhar conosco. O Espírito de Deus, o Espírito Santo, continua a abrir caminhos, a abrir fronteiras, dando-nos coragem, dando-nos sabedoria, dando-nos inteligência, nos confortando com a própria palavra de Jesus. O Espírito de Deus que nos conforta, que nos leva a escutar a
própria palavra de Jesus. O Espírito Santo que nos leva, amados irmãos e irmãs, a experimentar, a ser caridosos e experimentar a caridade também uns dos outros. Ontem nós tivemos, dentro do contexto da ação da Igreja no Brasil, a nossa paróquia está participando, dentro do contexto do projeto da Caritas Diocesanas, Caritas Brasileiras. Nós ontem tivemos ação no atendimento de 100 famílias, no sentido dessas cestas fazendo chegar o alimento para as famílias que estão passando por esta carência, né, de alimento nas suas casas, nas suas famílias. E a gente via no rosto de cada um a alegria de receber e a alegria de perceber que quem estava ali era a Igreja, perceber, né, a Igreja ali pertinho deles, sendo esse sinal de caridade, de misericórdia. A gente perceber que muitas doações que têm chegado, cestas ou outros materiais, são irmãos e irmãs deixando-se conduzir pela ação do Espírito Santo e partilhando daquilo que tem com quem não tem ou tem menos ainda. Então tudo isso é graça, amados irmãos e irmãs. Tudo isso é caminhar nessa certeza de que nós nunca estivemos sozinhos. Deus, Jesus, continua a nos proteger, continua a nos guardar no seu amor. Então, nesta santa liturgia, que nós, estimados irmãos e irmãs, diante das dificuldades que nós enfrentamos, não deixemos que o mundo diga para nós a última palavra. Não deixemos que o mundo tire a nossa esperança. Não deixemos que o mundo nos tire a verdade que está em Deus. Mas que nós, nessa santa liturgia, preparando para a grande festa de Pentecostes, podemos nos deixar encher pelo amor de Deus e pela sua palavra, que é sempre viva, vida e verdade. Amém.